Fala pessoal do YouTube, sejam muito bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com Kerbal Space Program, já na atualização 1.7. No final do episódio passado, né? Infelizmente o Jeb ficou preso, né? Jeb tá lá em órbita agora, infelizmente não tem como resgatar ele, tá? Não tem o que fazer, porque eu não tenho ainda a atualização do. Como é que é o nome? Do prédio da administração, não. Do complexo dos astronautas, tá? Eu preciso dessa atualização aqui para eu poder fazer a EV e conseguir resgatar ele. Tá? Sem isso aqui eu não vou conseguir resgatar ele. Eu não preciso necessariamente da estação de rastreamento aqui, né? Para melhorar, para eu poder fazer as órbitas, para poder calcular, né, as órbitas pelo próprio jogo. Não é necessário, não é totalmente necessário, né, para isso. Eu não preciso fazer essa atualização, mas essa eu preciso. Essa eu sou obrigado a ter para poder salvar o Jeb, tá? Mas vamos lá, bola para frente. Tem mais piloto, tem mais Kerbals, o Jeb tá lá, não vai morrer não. Só tá preso só. Eu tô com duas missões ativas. Uma é testar o escudo ainda à deriva, né? E a outra é conduzir pesquisas focadas acima de 18 mil metros. Então vamos lá. Eu já tenho um foguete já meio que preparado já. Deixa eu ver aqui. Vamos abrir aqui. Eu devo estar cheio de nave aqui. Isso aqui é tudo meu filho jogando. Baixa tudo da Steam. Aí, beleza. Essa nave aqui acho que dá pra fazer. Só tirar essa parte aqui, ó. Acho que assim a gente consegue fazer essa. As duas, né? Porque eu tenho que testar ali o escudo. Eu não queria gastar tanto assim. Não preciso levar essa parte aqui, ó. Essa parte eu não preciso levar. É que eu acho que eu tirei o escudo, né? Não, o escudo tá aqui ainda. Peraí que eu. O escudo tá aqui. Quatro tanques. Eu acho que com isso aqui dá pra fazer. Eu só preciso ir lá acima de 18 mil e depois cair na água. Então não tem muito segredo, não. Lança, desacopla. E abre o paraquedas, beleza. Vamos lá. Precisa de dinheiro. Quanto mais dinheiro, melhor. Bom, primeira coisa que a gente vai fazer agora é marcar a missão que a gente tem que fazer. Então aperta a tecla M. Dá uma giradinha aqui no mapa. Clica com o botão direito na missão e ativa a navegação. Aperta a tecla M de volta. Então a gente sabe que ela está ao norte, né? A missão está ao norte. 45 graus ao norte. Então é só a gente sair já naquela direção ali e não tem erro. Então vou pôr a aceleração no máximo. Ligar o piloto automático. Ligar o piloto automático e vamos lá. Já vou sair aqui já virando já pro norte e pra cá. Eu não vou gastar muito combustível de uma vez, não, vou até desacelerar um pouco. Eu quero manter aqui uma inclinação de 45 graus. Aí, aqui tá bom. Mais um pouquinho pra cá, mais na direção da missão. Quanto mais rápido eu tiver, mais arrasto eu tenho, tá? Então é normal o foguete acontecer isso aqui que tá acontecendo agora. Mas o importante é eu manter a direção da missão. Olha lá, peguei a aceleração de volta. E agora eu vou colocar o meu nó de progressão aqui na direção da missão. Tem que estar acima de 18. Então vou acelerar mais um pouco para eu ganhar mais altitude. Diminui um pouco, eu peguei muito arrasto. Ó, desliga. Não tem problema ele dar um giro, tá? A minha progressão ainda é em direção à missão. Então não tem problema. Olha lá. Acelero de novo. Desacelera agora. Pera aí, deixa eu deixar até aberto aqui para fazer assim que piscar. E agora eu vou virar para cima aqui de novo, ó, e acelerar com tudo. O negócio aqui é sair da área de arrasto da atmosfera. Ah lá, tá vendo? Ó, o nó de progressão voltando, tá vendo? Olha lá. Pronto, já tô indo em direção à missão outra vez, ó. Não tem erro. Tá mesmo sem quase controle nenhum. Ó, vou desligar o motor agora. E vamos ver aqui como é que tá a minha projeção aqui em direção à missão. Tá vendo? Tá certinho, ó. Vou passar lá por cima, bem acima do necessário, que é acima de 18, né? Estando acima de 18 já tá bom.
Já vai piscar aqui, ó. Vou até acelerar. Quer ver? Já vai piscar já. Quanto mais ele vai para lá, mais perto eu tô chegando. Já vai piscar. Aí, piscou, ó. Tá vendo? Relatório de tripulação. Salvar. Atmosfera superior. Eu não tinha esse aqui da atmosfera superior. Deixa eu ver se tem mais algum pra fazer aqui. Mister Igu. Já tenho, mas eu vou fazer de novo. Barômetro. Já tenho. Temperatura. Já tenho. Ok. Agora é só cair a deriva. Então vamos soltar. Vou tentar recuperar isso aqui. Vou soltar o paraquedas. Ele não vai abrir agora, né? Porque a posição ainda não tá legal. Mas o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui no nó de retrocesso. E vou dar uma diminuída com esse pouco de combustível que eu tenho. Eu vou tentar. É, acho que não vai dar. Vai virar. Vai virar e vai virar um míssil. Vamos ver se ele vai. Não consigo manter ele aqui, vamos ver. É, não vai dar, vou ter que soltar. Tem que soltar. Não posso esquecer do teste à deriva, né? Olha lá, um eu fiz já, de conduzir as pesquisas. Soltei o paraquedas, que já estava solto na verdade, né? Agora é só deixar cair. Nível do mar, certinho. Agora tem aqui o botãozinho, né? A nível do mar ou a nível do solo. Aquele splash bonito. Pronto. E agora a gente faz o teste do escudo. Aí, até que enfim fiz essa porcaria, hein? Porra! Como é que tá aqui minha. Eu tô a 800 metros, então onde eu tô aqui, o mar ainda tem 800 metros abaixo de mim ainda para encostar lá embaixo no mar. Lembrando que tem dados científicos no mar também, tá? Dentro da água, na parte profunda, tem dados científicos também, tá? Não esquece disso. Deixa eu ver se tem alguma coisa para pegar aqui. Não, já fiz. Mister Igu. Aqui um pouquinho. Vamos ver se tem dados da tripulação. Ah, não, aqui eu vou rever o relatório. Deixa eu sair. Fazer o relatório dela, ela já tem também. Vamos pegar os relatórios daqui de dentro, coletar, entrar de novo e fazer o relatório de tripulação. É, já tinha também. Beleza, pronto, tudo certo. Terminamos as duas missões. Vamos recuperar a nave. Perfeito. Missão 100% de aproveitamento, duas missões concluídas. Vamos lá. Eu preciso. Oh, eu tô com 60 já de. Ciência, vamos gastar esses pontinhos de ciência aí. Eu acho que eu vou pegar aviação. Eu vou pegar aviação porque tem vários relatórios lá para ser feito e aviação dá bastante dinheiro. Não vai adiantar muito eu querer pegar agora foguetes avançados, porque tá meio complicado pro meu lado. É que eu vou pegar aviação mesmo. Comprar todas as peças, 43 mil, vai metade do meu dinheiro comprar tudo. Então eu não vou comprar não. Na hora que eu precisar, eu compro. Sobrou 15 pontos de ciência. Vamos ver as missões que tem disponível. Essa aqui eu só consigo fazer ela voltando da órbita. 19 mil. Essa aqui dá um dinheiro bom, hein? Essa dá um dinheiro bom. Não tem mais nenhuma fora da. Voo abaixo, voo abaixo, voo abaixo. Esses três aqui, ó, dá um bom dinheiro. Dá 18 mil só de acertar. 31 mil de completar. Essa aqui. E é com avião, né? Porque os três são abaixo. É, eu vou pegar essa aqui. Já foi para 100 mil meu dinheiro. Qual mais que tem? Acima de 16 mil, isso aqui dá para fazer com foguete. Todos que são acima é mais fácil fazer com foguete, tá? Que é só passar por cima. Não saindo da atmosfera. E essa aqui também é acima. As duas são acima. Eu vou pegar essa aqui. Porque de qualquer jeito eu vou ter que pegar ela depois. Ou não. Pegar esse aqui, ó. Nessa temperatura em voo abaixo de 17.300 metros, próximo à área K4758. Pegar essa aqui. Vamos dar uma olhada aqui na onde tá, na onde estão essas missões. Então, são essas três aqui. E essa aqui, né?
4758. Abaixo de 17. E essas três são abaixo. Só essa aqui é acima. Ah, mas essas são duas acima. Tá, beleza. Vou voltar. E vamos provavelmente para a construção aí do nosso primeiro avião na série. Vou entrar no hangar aqui de... Bom. Deixa eu ver. Peças. Para quem não sabe, eu tenho um tutorial, tá, de como fazer um avião. Provavelmente eu vou deixar ele linkado aí na descrição do vídeo, tá? Eu considero esse vídeo a minha obra-prima, né? É o vídeo que eu mais, como é que eu posso dizer? Que eu mais me empenhei para fazer. De todos os vídeos que eu tenho até hoje, é o vídeo que eu mais me empenhei para fazer. Esse vídeo a respeito da construção de aviões no KSP. De quantas maneiras diferentes você pode fazer um avião. Porque você vê muito o pessoal repetindo a mesma coisa, né? Mas nesse vídeo meu, eu mostro muitas maneiras diferentes de fazer um avião voar tranquilamente no KSP. Então, primeiro a gente começa com cabine, né? Claro, agora a gente vai pular para fuselagem. Eu acho que eu vou pegar a fuselagem. Eu não sei se eu ponho um vazio. Deixa eu ver aqui. Fuselagem estrutural não tenho ainda, né? Acho que eu não tenho, mas também não precisa. Eu vou liberar... agora eu tô em dúvida, hein? Esse aqui eu tenho que pegar, não tem jeito. Só que ele tá com muito combustível. Ué, não vai grudar, por quê? What? Porra! Ah, bom, pensei que não ia grudar, não. Tá maluco? Deixa eu ver, é muito combustível, 400 é muito combustível. Tem 80... 80 acho que é mais que suficiente para fazer as três. Eu vou ir com 120 só para garantir. Mas acho que 80 é mais que suficiente. Vamos abrir aqui os três pontos aqui de verificação, né? Centro de massa, centro de empuxo e centro de elevação. Por enquanto a gente não tem empuxo ainda e não tem... não tem elevação. Eu não sei se eu vou pôr cauda. Eu vou pôr uma caldinha. Eita. Vou pôr uma caldinha. Nossa, tá difícil fazer snap aqui. O que tá acontecendo? Vou pôr uma caldinha. Asa, eu vou fazer asa reta mesmo. Então, mas eu posso fazer uma asa enflechada? Posso. Tá, posso fazer uma asa enflechada. Fica um pouco mais difícil de controlar. Mas dá um certo charme pro avião, né? Vamos pegar ela aqui. Vou botar modo de simetria aqui. Telhado. Vamos jogar ela. É que se eu jogar ela muito para trás, fica estranho. Fica bem estranho. Tá vendo? Ela é muito inclinada para trás, ó. Tá vendo? O avião perde um pouco da... eu vou tentar abrir ela mais um pouco. Peraí, número 3, né, girar. Eu vou tentar abrir ela um pouco. Acho que assim fica um pouco melhor. Vamos ver se eu abri ela mais 5 graus. Eu abri 15 ali, né, vou abrir mais 5 graus. É, não vai ficar legal não, sabe por quê? Porque na hora que eu colocar o leme... Na hora que eu colocar o leme vai dar ruim. Essa asa aqui, por enquanto, não vai dar pra usar, porque o meu avião é muito curto. Eu teria que fazer ele maior pra conseguir usar essa asa aqui. Eu não posso fazer um avião muito grande no momento. Porque senão vai faltar peça. Ó, quer ver? Se eu fizer um avião assim, ó. Aqui tá somado, né, o combustível, 120. Então, ó, o que eu posso pôr agora, 40 vai dar 80 nos dois. 80 vai dar 120. Quanto menos combustível eu tiro, mais o meu ponto, meu centro de massa vai para frente, tá? Vou deixar assim com 160, vamos ver. Tá aqui a cauda. É, melhorou um pouco, né? Se eu der uma inclinada agora aqui
Na asa, 15 graus. Ó, dá até pra arriscar, hein? Dá até pra arriscar. O problema é que eu não tenho a rodinha reclinável ainda, né? Mas dá até pra arriscar. Vamos ver, vamos ver. Com essa cauda aqui, vai ficar meio ruim. Essa cauda aqui vai ficar bem ruim, na verdade. Vai diminuir bastante o meu arrasto, né? Vai me dar mais velocidade. Deixa eu puxar a asa um pouquinho mais pra dentro, que ela tá meio fora ali do... Aí, pra não ficar fora do avião, senão fica feio. Ó, tá tomando forma. Vamos ver aqui uma rodinha. Por enquanto eu sou obrigado a ter essas duas aqui, né? Rodinha de frenagem. Essa rodinha é que freia, tá? Essa aqui não freia, não esqueçam disso. A que freia é essa aqui. Deixa eu ver aqui. Vou colocar ela muito embaixo. Vou colocar ela aqui e vou dar uma mexida nela. Mais para baixo e mais para dentro. O problema é a hora da subida, né? Que a pista ainda é pista de terra, né? Eu posso perder a cauda na subida. E também eu tenho que tomar cuidado aqui com a rodinha aqui da frente. Tem vários detalhes que tem que tomar cuidado. Deixa eu ver assim. Deixa eu colocar mais aqui para eu tentar centralizar a rodinha. Vou olhar de lado para ver se a rodinha tá mais alta. Ela tem que ficar mais alta, tá? Ele tem que começar um pouquinho inclinado o avião. Ajuda muito. Rapaz, deixa eu dar um Ctrl Z aqui que. Vou jogar isso aqui fora que eu peguei coisa errada. Deixa eu ver. A impressão que dá é que ela tá mais baixa, né? Subir isso aqui um pouco mais. Se eu subir muito, na hora que eu for decolar, eu vou perder o. Vou perder o. A cauda, então tem que tomar cuidado. Bom, a asa tá feita, o centro de massa tá ok, só que esse centro de elevação ele vai se movimentar agora na hora que eu começar a colocar a parte da empenagem do avião. Vamos lá. Eu vou usar estabilizador caudal. Certo? Dois aqui. Olha lá, já tá se movimentando já. Deixa eu colocar aqui, ó, modo espelhado. Quanto mais para trás eu pôr, mais para trás meu centro de elevação vai vir, ó. Tá vendo? E eu realmente queria usar a asa inclinada, mas não, acho que não vai dar não. Porque se eu não tiver isso aqui, eu não tenho como controlar, né? Que pena. Tem que tirar. Tem que tirar a asa. Não vai ter como não. Tirar um tanque. Não fica muito grande. Tá melhor. Foi bom até que eu consegui ver melhor aqui a posição da asa. Eita, o que aconteceu aqui? Vou movimentar isso aqui. Olha! Que doideira é essa? Parece que ela tá no modo. Parecia que ela tava no modo de simetria radial. E aqui tá bom. Aqui tá bom. Vamos colocar a asa normal mesmo. Só pra voar, pra fazer a missãozinha. Vai ficar meio estranho, mas vai funcionar. Isso que é importante. É quase um avião já, né? Quase um avião. Vamos pôr aqui já a parte aqui então da nossa empenagem. Vou colocar ela em T mesmo. Isso aqui vai fazer arfagem só. Ela só sobe e desce. Esse aqui. Certo? E eu vou colocar os elevons aqui na ponta. E os elevons vão fazer
Arfagem e rolagem. Faltou o leme. Vou tirar aqui do modo. Tá no meio? Tá no meio. Esse aqui não faz rolagem, não faz arfagem, só faz guinada. Esse não faz guinada. Esse não faz guinada, beleza. E agora, pra acertar isso aqui, eu tenho que dar uma mexidinha nessa asa aqui, que ela ficou meio. Meio estranha essa asa aqui. Deixa eu botar ela um pouco mais pra frente. Ih, rapaz, ficou feio isso aqui. Saber? É essa cauda aqui, ó. Vou tirar essa cauda. Tá zoada essa cauda. Vamos fazer um aviãozinho mais simples. Tem que esse negócio aqui quiser encaixar aqui atrás para não ter muito arrasto. Eu quero evitar o arrasto aqui atrás. Que botão que gira mesmo que eu já não lembro. Ah, lembrei. Diminuir o arrasto. Eu posso usar dois desses, como eu posso fazer aquela empenagemzinha em T, e fica legal também, utilizando essa peça aqui. Utilizando essa peça aqui, ó. E outra dela em cima. Só lembrar aqui. Posso pôr ela assim. E aí eu dou uma movimentada nela pra cá. Espera aí que passou um pouco. 5 graus só. Centralizado? Tá, centralizado. Um lado ali também não é perfeito não, essas formações aqui, mas ele tá centralizadinho. Pra ficar legal, podia baixar ele um pouquinho, né? Pra não ficar muito zoado. Aí, agora sim. Vamos colocar um elevon aqui. E um elevon aqui. E um elevon aqui. O que o jogo deixar eu colocar aqui. Então esse elevon aqui vai cuidar só da guinada, então ele não vai fazer arfagem nem rolagem. Esse elevon aqui vai fazer só arfagem, não vai fazer rolagem nem guinada. Aqui já está controlado. Se eu quiser colocar esse aqui um pouco mais para frente, apesar que eu vou colocar peso agora aqui, né, dos motores. Aqui vai voar tranquilamente, tranquilamente. Vamos pegar aqui o motorzinho. Eu liberar ele. Tá vendo? Olha lá como vem pra frente o centro de massa. Eu vou trabalhar aqui com dois. Quantas peças? Eu tenho muita peça ainda, mano. Vou colocar lá na ponta. E vou colocar mais dois. Quero uma arrancada boa. Quero velocidade. Vou pôr mais dois aqui. Ficou bom, hein? Motorzinho. Vai ter uma boa velocidade isso aqui. Acho que a gente vai bater a velocidade do som de boa com esse bichinho aqui. E para finalizar, a entrada de ar. Olha como economizou peça. É, as missões são de. Deixa eu ver. Leitura de pressão e leitura de temperatura. Então tem que levar pelo menos um barômetro. São três barômetros, então. É, na verdade eu não preciso guardar os dados, né? Só preciso fazer. Não, só preciso de um barômetro e um termômetro. Eu não preciso guardar os dados. Eu posso fazer só e cancelar. Então deixa eu colocar aqui no bico aqui. Vou até atrás aqui que eu vou ter mais acesso a essa parte de trás, né? Ah, não, tem que deixar no meio para ficar. Não perder o balanço.
Barômetro aqui. Um termômetro aqui. E eu não vou nem pôr nem paraquedas, não. Que eu sou. Bicho doido. Nome da nave. Coisa. Aqui tá uma coisa mesmo. Faltando um monte de peça. Mas isso aqui vai voar tranquilo e vai voar bem, viu? Vai voar muito bem, vai voar tranquilo. Deixa eu só conferir aqui. E nada somente. Arfagem somente. Arfagem. Só. Arfagem rolagem. Quantas peças eu tenho ainda? Poderia mudar isso aqui, né? Poderia colocar essas duas aqui da ponta só pra rolagem. E mais dois no meio. Peraí, que fiz coisa errada aqui. Mais dois no meio. Pra eu ter mais zona de controle, né? Mais área de controle. E esses dois aqui, eles vão fazer arfagem. Tá ótimo. Dá pra puxar a asa até um pouco mais pra trás. Então, se for pra puxar, eu prefiro puxar essa daqui. Puxar de 5 em 5 graus, segurando shift. Na verdade, é mais pra frente, né? Aqui tá bom. Tá ótimo. Valentina que vai pilotar. Tá salvo a coisa. Não é coisa, é a coisa. A coisa. Um C maiúsculo, né? Porque é nome próprio. Perfeito. Ok, vamos lá. Vamos voar. Salvar e lançar. Ele ficou um pouco empicado para baixo, hein? Isso é perigoso nessa pista aqui. Caramba, eu ainda mexi na roda. Eu vou ter que cancelar a saída aqui. Deixa eu frear. Ok, vamos lá. Primeira coisa, puxar o freio de mão. Freio de mão não, né? O freio, né? Segunda coisa, marcar a missão que eu quero fazer primeiro. Eu quero começar pela do barômetro. Vou marcar o barômetro que tiver ativar a navegação. Que eu vou vir por aqui. Vou dar a volta aqui por trás e vou voltar e fazer a da temperatura, tá? Eu já faço todas as missões de uma vez, já vou ganhar bastante dinheiro já com isso aqui. Beleza? Então, vou deixar numa aceleração bem baixa, ligar o piloto automático aqui. Vou deixar numa aceleração bem baixa porque eu tô com quatro motores, eles são muito potentes pro peso da minha nave, tá? E eu quero ir o mais rápido possível, por isso que eu coloquei essa quantidade de motor. Então, vamos fazer um lançamento aqui calmo. Nossa, que alto volume. Vou tentar ganhar velocidade devagar, vou soltar o freio de mão aqui. Tentar ganhar velocidade o mais lento possível. Eu ativar as forças de aerodinâmicas aqui com F12. Tô tendo algum arrasto? Tô tendo um pouco de arrasto aqui na roda, aqui, ó. Na junção da roda. Eu acho que já dá pra subir. Acelerar. Eu tô ganhando altitude já, ó. O azulzinho, ó. Opa! Aê, garoto! Muito bom. Aceleração máxima agora. Perfeito. Vamos ver como é que ele tá de voo. Tá um pouco pesado, mas tá fácil de controlar. Tá um pouco pesado, né? Também quatro motores. Vamos mudar aqui a nossa progressão aqui em direção à missão, ó. Tá vendo? Não tem erro, ó. Colocou a progressão em direção à missão. Ajeitou. Deixou em linha reta. Acabou. E agora é só chegar na missão. Vamos ver se a gente tá na direção certinha. Só que demora um pouco, né? Então essa parte de chegar até lá eu vou ter que cortar, né? Beleza, chegamos na primeira já. Vamos fazer aqui, gravar os dados de pressão. Ó lá, coletando dados. A primeira já foi feita. Ele já marca automático a próxima aqui pra mim, ó. Só resetar aqui o experimento. Deixei aqui pra só apertar o botão. Agora a gente faz a curva pra cá. Tá? Não esqueçam que azul é elevação, tá? Amarelo é controle, vermelho é arrasto, tá? E o azul claro é stall, tá? É estolagem. O azul claro é que você tá perdendo controle, que você não tem controle do que você tá fazendo, tá?
É estolagem, não esqueçam disso. Tô com muito arrasto no avião, tá vendo? Esse vermelhinho aqui, ó. Muito arrasto. Virar mais um pouquinho e levar nosso nó de progressão aqui em direção à missão. Olha lá, ó. Chegou na direção da missão. Aí, cheguei já. Gravar dados. Resetar. E já vou levar pro próximo aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Já tava na direção certa. Tava até que perto um do outro. É que o avião também tá rápido, né? Ele tá no Mach 1, né? Ele tá praticamente 340 metros por segundo e tá em Mach 1. Deixa eu ver se falta muito pra chegar aqui. É, esse aqui eu acho que falta. É, esse aqui falta. Beleza, quando chegar lá eu retorno. Ok, chegamos aqui no terceiro. Gravar dados. Eu avisei vocês que ele ia ser muito rápido, né? Deixa eu virar aqui em direção ao... Tá, ele é muito rápido, ele tá muito fácil de ser controlado. Tá, tá alcançando a força G ali porque eu tô muito rápido, né? Você viu que ele alcançou fácil aí 500 metros por segundo. Eu vou fazer a volta aqui em direção à ilha, porque a leitura de temperatura é em algum lugar por aqui. É ali mesmo. Deixa eu marcar ela já, ó. Ativar navegação e aí eu faço a leitura. Eu tava indo na direção certa. Tá, ele tá bem fácil de controlar. Ó, posso girar tranquilo, ó, que eu não perco o controle, ó. Desvirar, ó. Dá pra fazer um loop tranquilo com ele. Ele tá bem facinho de controlar. Vamos na direção ali do termômetro. Não tem segredo, mano. Depois que você aprende a construir avião no KSP, você faz qualquer geringonça voar fácil. Vamos naquela direção lá. Quando chegar lá, eu faço a leitura e a gente já vai direto pro pouso. Certinho, tá indo pra lá. Ok. Beleza, já retorno. Ok, chegamos aqui. Nós temos que fazer a leitura da pressão, da temperatura. Vamos gravar os dados. Esse eu vou guardar, porque eu não tinha ainda. Deixa eu ver de pressão se tem não. Pressão, nada. Vamos fazer... Aproveitar e fazer um... relatório de tripulação aqui. Então mais ciência, né? Quanto mais ciência, melhor. E agora nós vamos iniciar a manobra de pouso, né? O que acontece? No KSP, deixa eu até diminuir a velocidade já, começar a baixar aqui um pouco. No KSP é muito mais fácil você decolar e voar do que pousar, tá? Pousar sempre é uma luta no KSP. Ainda mais nessa primeira pista de barro. O que eu vou fazer então? Vou praticamente desligar os motores, começar a perder velocidade. Eu vou pousar ali naquela parte, naquela grama mais baixa ali, ó. Porque a grama mais baixa, ela mesmo assim, ela é melhor do que a pista inicial, tá? Aquela graminha ali mais baixa. Então eu já vou até deixar os freios ativados, talvez eu até mude um pouco aqui o freio. Vou colocar eles a 130. Não, vou colocar eles a 150 os freios. Aí eu já vou caminhar já ali na direção do KSP pra tentar pousar. Né? Pousar sempre é um desafio. Deixa eu tirar do nível do mar aqui, colocar do chão pra eu ter uma certeza aqui da minha altura. Vou pousar um pouco mais pra lá. Dá pra pousar na pista de terra? Dá. Entendeu? Mas ela é muito pior do que o chão. Posso desligar os motores já. E agora eu vou começar a manobra de planar, né? Talvez eu esteja um pouco rápido demais. Espera aí, deixa eu perder um pouco de velocidade. Cuidado para não estolar. Vou tentar já ir em direção lá o monolito lá. Devagarzinho. Atravessar a pista aqui por cima. Vai ser bem tranquilo esse pouso, tá? Vou até deixar ele planar mesmo. Tô caindo rápido demais. Tomar cuidado ali com a aceleração vertical, ó. Tá vendo? Aqui o barômetro, ó, aqui o altímetro mostrando pra mim, ó. Aceleração vertical. Tô descendo bem devagar, ó. Descendo a 5 metros por segundo, ó. Tentar manter a descida a 5 metros por segundo. Encostou no chão. Tá desligado o motor. Tô só no freio agora, hein? Só no freio. Vou aumentar aqui um pouquinho a frenagem. Ah, droga. É, os motor na ponta. Ah, pouso quase perfeito.
Quase perfeito. É que as asas acabaram pesando demais. Ok. Vai ficar em pé para finalizar bonito. Não deu. Tá bom. É porque os motores na ponta acabou pesando demais, né? O terreno irregular, ele começa a capotar para um lado para o outro, mas tá bom. No final deu tudo certo. Deixa eu ver se eu tenho aqui mais alguma coisa para pegar de dados aqui. É que se eu sair com ela daqui agora, acho que eu não consigo voltar. Então deixa quieto, que senão eu vou ter que fazer duas vezes a mesma coisa. De entrar e voltar. Perfeito. Recuperar a nave. Fizemos as duas missões. Estamos cheio da grana agora. Vamos ver quanto ficou de grana no caixa. Ótimo. 124 mil. 26 pontos de ciência. Vamos ver o que tem de missão para o próximo episódio. Conduza pesquisas. Esse aqui. Voo abaixo. Esse aqui seria interessante também. Testar o turbofan Weasley. No local de lançamento. Esse aqui eu não tenho entrada de ar para ele, mas eu posso. Posso improvisar, mas é muito. Muito baixo o valor aqui. Ó, testar o Hammer no local de lançamento. É, eu vou ter que fazer mais algumas missões dessa aqui até eu ter dinheiro suficiente para. Ah, essa aqui tá boa de pegar, né? Só de avançar ela já é 19 mil já. 143. E a outra. Fazer um relatório acima. Acima. Esses dois aqui são muito muito baratinhos, essas outras duas. Qual que dá mais dinheiro das duas aqui? As duas dá a mesma coisa. Qual que termina antes? Essa é 5 dias, essa é 4 horas. Vou pegar essa aqui de 4 horas então. Faça um relatório de tripulação e um voo acima de 16 mil metros próximo à zona. Essa zona aqui. Ok. Beleza. A gente finaliza por aqui. No próximo episódio já tem mais duas missões para fazer. Eu vou tentar no próximo episódio já subir o nível aqui do complexo dos astronautas para eu poder fazer o AEV lá com o Jebediah. Beleza? Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.